E aí, viajantes, estamos hoje na Baixada Santista, especificamente em São Vicente, na praia de Tararé. E eu vou mostrar para vocês as melhores atrações desse lugar. Já vamos começar animado, pegando um teleférico. Vem comigo, viajante, vem, vem. As máscaras, né? E aí, viajantes, olha a altura, viajante. Praia de Tararé aqui atrás, um visual muito louco, cara. Eu vou dizer que esse passeio aqui é bem tranquilo, mas quem tem medo de altura vai ficar um pouco desesperado, um pouquinho desesperado. Não é não, Dalto? É. O Dalto tá sem palavras aqui, velho. Tá com medo, meu? Não, tô não. Só tô aproveitando o visual. Viajantes. Olha, que da hora. Ele atravessa a Mata Atlântica, dá umas tremidas assim, parece que tá passando a lombada. Mas acho que faz parte aí do passeio, normal. Que visual, galera. São Vicente tá de parabéns aí, ó. Ponto turístico interessante. Informações que o turista quer saber. Quanto custa para subir de teleférico aqui em São Vicente? Viajantes, moradores locais pagam R$20, estudantes pagam R$20, idosos pagam R$20. E você, como eu, turista, quarentão, né, meu? Você tem dinheiro para gastar, é quarentão. Mas assim, você mostrando que você estuda coisa do tipo na área da educação, paga meia também. Então, vintão a gente sobe aqui naquele rolê da hora, viajante. Olha que visual da praia, né? Tem que segurar a câmera firme aqui que a parada dá umas tremidas aqui, hein? 11 minutos a viagem, né, Dalto? 11 minutos, mano. 11 minutos pra ir, 11 pra voltar. E lá em cima, o que que vai ter? Lá vai ter uma área pra você comer, beber, vai ter parquinho para as crianças. Então, muito recomendado, viajante. Então, vamos continuar nosso rolê aqui, ó. Viajante, o momento mais emocionante é a entrada no carrinho e a saída. Por quê? Esse carrinho não para, esse... Como é que é o nome disso aqui? Teleférico. Esse teleférico não para, então você tem que descer correndo, velho. Então, sem desespero, mas com precisão. Chegando aqui em cima, tem uma área destinada a piquenique e lazer. Tem playground para as crianças ali, ó, uns brinquedos de madeira. E muita, muito, muito verde aqui, viajante. É isso aí, viajantes. Quem quiser saltar aqui de parapente, custa R$260 no cartão. Se tiver dinheiro, R$20 de desconto, beleza? Então vamos acompanhar aqui um salto, um voo aqui.
E aí, viajantes, se liga no visual. Nosso rolê aqui em São Vicente no teleférico. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like, compartilhe, inscreva-se no canal. Viajando com o Guconto, olha que visão! Oh, let's go! Viajante, aí o lado da parte do outro mirante, caminhamos, caminhamos, mas uma hora chegamos. Rapaz, que visual, viajantes, olha isso. Ora, também aqui do lado tem a Ilha Poxá, Itararé. E Sandaré, Itararé. Praia em São Vicente, que praia que é essa mesmo? Itaguaré. Itaguaré? Não, Itararé. Não, fala direito que tá gravando. Itararé. Como? Itararé.